fala minha família linda do exatas pra gabaritar tio Sormani na área como é que estão todos vocês tenho certeza que a vitória vai chegar continue estudando pode ter certeza que Deus é justo e você vai ser aprovado no seu concurso meus amores quando eu digo que nós somos o curso mais atualizado em exatas do Brasil, pode acreditar. Ó, nós estamos aqui no dia 14 do 8 de 2023. Ontem, no domingo 13 de 8 de 2023, nós tivemos a prova da PM Santa Catarina para o cargo de oficial. Essa prova não está em sites de concurso, nem a própria banca liberou. Mas o que é que nós já fizemos? Eu já peguei aí todas as questões da prova, já resolvemos. A galera já subiu aí para a plataforma. Coloquei aqui já as questões dessa prova para você que vai fazer concurso da Cebraspezinha gabaritar. E outra, viu? Aqui a gente entrega o material. Eu sei que vai ter professores que vai pegar agora aí a prova, né, que já tá aí, ó, baixa o material, vai copiar e colar para responder, mas nós somos o primeiro aqui que estamos Pegando várias questões super recentes que nem nas plataformas de concursos foram colocadas aí e a gente já está trazendo aí em primeira mão, tá? Bom dia, bom dia, bom dia, Thales. Bom dia, Thaís. Bom dia, Edna. Bom dia, Pamela. Bom dia, Samuel. Então, gente, a gente não perde uma. Então, baixa o material aí, tá? E vamos pegar aí várias questões super recentes da banquinha pizinha porque aqui o nosso trabalho ele é muito sério. Por isso que eu digo, curta, compartilha, chama a galera, porque aqui nós somos um canal que respeita o aluno. A gente joga duro. Então vamos lá. Meus amores, tá aí destruindo a banquinha Sebrasp, e tá aí o que eu sempre digo, né? Pense no salário, na estabilidade, e, se precisar, no empréstimo consignado. Ó, aqui com o método Sormani, as banquinhas elas têm medo da gente. Então vamos lá, ó. 14 de 8 de 2023, já tem prova do dia 13 do 8 de 2023. E aqui, gente. Nós somos focados na banca. Não adianta, como muito curso faz, grava e joga pro aluno algo gravado com questões desatualizadas. Aqui a gente não brinca serviço. Quando eu digo a vocês que a prova foi ontem e hoje a gente já tá pegando a prova para resolver, toda a digitadazinha, toda bonitinha, é porque a gente não brinca. Então vamos lá. Gente, questãozinha agora, ó, oficial PM Santa Catarina, prova realizada ontem. Ele diz assim, ó: O número de linhas da tabela verdade da proposição lógica precedente é igual a Gente, eu já disse, ó. Isso cai mais do que Neymar. Número de linhas de uma tabela verdade. Também pode ser pedido assim, ó. Número de valorações possíveis, VOF, ou, ou número de combinações possíveis, VOF. Vamos lá, ó, de olho na tela. Gente, como é que eu calculo o número de linhas ou o número de valorações possíveis da tabela verdade em uma proporção, ó? Isso é 2 elevado a n. Professor, por que 2? Porque uma proposição ou ela é verdadeira ou ela é falsa. Professor, e o que é o n? O n é o número de proposições simples distintas. Vamos contar aí na estrutura quantas proposições simples distintas nós temos, ó. Eu tenho aqui, ó, o P. Eu tenho aqui, ó, o S, eu tenho aqui ó, Q, eu tenho aqui ó, o R, ó, só aí eu já contei aqui ó, P, o S, o Q e o R. Professor, aqui tá aparecendo o não, né? A negação. A negação de R. Gente, se eu já contei uma proposição, eu não conto a sua negação. Então, não há necessidade de contar, não R. Se eu já contei P aqui, não vou contar P de novo. Se eu já contei o Q, eu não vou contar, não Q. Se eu já contei o S, eu não vou contar o não S. Lembre. Se eu tenho uma frase e tem a sua negação, eu só conto uma vez. Fui à praia. Não fui à praia. Eu só vou contar com uma. Porque é o número de proposições simples distintas. Então, ó. Quantas letrinhas diferentes eu tenho aí? 4. 2 elevado a 4, ó. Multiplicar o 2 quatro vezes. 2 vezes 2, quatro. 4 vezes 2, 8. 8 vezes 2, 16, ó. 16 aí. Letra D, D deu certo. Prova realizada ontem. Estamos no dia 14. A prova foi dia 13. Você não vai encontrar essa prova em nenhum lugar. Aluno que já fez essa prova disse, professor, gabaritei. Método Sormann. Toma aí a prova. A gente vai lá e digita e traz tudo isso aqui pra você. Então vamos lá. Questão 1 um aí, gente, de boa. Gente, isso cai mais do que Neymar, né? Número de linhas numa tabela verdade. E é é isso. É pegar provas. Gente, independentemente do concurso que você vai fazer, pegou provas, acabou. Não tem erro. Vamos para a próxima, gente. Eu cantei na revisão final esse tipo de questão. Ó. Oh, a variedade de espécies presentes na produção de plantas ornamentais no Vale do Itajaí é consequência de avanços expressivos nas áreas de pesquisas em botânica. O trecho de texto precedente Pode ser expresso corretamente pela expressão lógica. Galera, ele te dá essa proposição e quer a representação simbólica. Eu, foi que eu falei a vocês. Quem acompanha a revisão final, eu disse, pessoal, cuidado com essas questões do Sebrasp, que ele traz a palavra. É consequência de, é uma consequência da. Vamos lá! De olho na tela. Tá aí, ó. Já grifei aqui. É consequência. Meus amores, muita gente pensa que quando vem a palavra é consequência, isso aí é um sim, então. Porque no sim, então, a gente tem o antecedente e o consequente. Veja, na maioria das questões da Sebraspezinha. Quando tem a palavra é consequência de, é consequência da, é uma proposição simples. Pessoal, é, na maioria é, na maioria das vezes, porque já apareceu questões que traz a palavra é consequência de, é consequência da, e ele chega lá na hora da prova, aquilo ali é um sim, então. Professor, como é que eu vou saber se é ou não sim então? Você vai olhar, ó, o que está antes de é consequência de, que é isso aqui, ó. A variedade de espécies presentes na produção de plantas ornamentais no Vale do Itajaí e vai olhar o que vem depois, ó. Avanços expressivos nas áreas de pesquisas em botânica. Quando é que o termo é consequência de é consequência da vai ser um sim então? Quando ele tiver ligando proposições. Perceba que é consequência de tá ligando a variedade de espécies presentes na produção de plantas ornamentais no Vale do Itajaí. Gente, isso sozinho não é uma proposição. Isso não tem sentido completo. E essa parte que tá em azul aí, ó, avanços expressivos nas áreas de pesquisas em botânica. Isso que tá em azul também não é proposição. Diferente, se eu dissesse assim, ó, veja. José foi aprovado no concurso do TCDF. Isso é uma consequência de José ter estudado no Exatas para gabaritar. Aí é um Sim, então. Quando eu digo assim, ó, José foi aprovado no concurso do TCDF. Isso é uma consequência de José ter estudado no Exatas para gabaritar. Agora sim, isso é consequência de estar tá ligando proposições. É como se eu dissesse assim, ó. Se José foi aprovado no concurso do TCDF, então José estudou no Exatas para gabaritar. Aí seria um sim, então. Porque é consequência de estaria ligando duas frases com sentido completo, duas proposições. Então, gente, nesse caso aqui. Isso aí é uma proposição simples. Apesar da frase ser grande, isso aí dá uma única ideia, um único pensamento. A variedade de espécies presentes na produção de plantas ornamentais no Vale do Itajaí é consequência de avanços expressivos nas áreas de pesquisas em botânica. Isso é uma proposição que, gente, simples. Como é que eu represento uma proposição simples por uma letrinha do alfabeto? Poderia chamar de P, poderia chamar de Q, poderia chamar de R. Quem é a única alternativa que tem aí uma única letrinha? Letra A de aprovação. Eu vejo professores dizendo que quando tem a é consequência, sempre vai ser proposição simples. Lê do engano. Inclusive, eu já mostrei aqui no canal e eu chamo a atenção disso lá no curso, que nem sempre que tem a é consequência vai ser uma proposição simples. Na maioria das vezes, tá? Então, gente, caiu ontem, ó, prova da PM Santa Catarina oficial. Vamos embora. Gente, questão 3, ó. Uma questãozinha da prova da Empreu analista de sistemas. Ele dá um textozinho aí, ó. E o que é que ele pede? O número de linhas da tabela verdade. Galera, deixa eu dar um toque, ó. Toda questão que tem texto grande. Utilize a técnica dos quatro Q. Professor, que desgrama é essa? Técnica dos quatro Q. Todo mundo já conhece a minha técnica, né? Ó. Quer que eu quero na questão. Quer que eu quero na questão. Não leia o texto. Vá para o comando da questão. Se precisar do texto, recorra a ele. Vamos lá. O número de linhas da tabela verdade associada à primeira afirmação de Bruno no texto é. Então, o que é que você quer na questão? Quer é que eu quero na questão a primeira afirmação de Bruno, que é essa aqui, ó. Você está errado, pois meu time é multicampeão de inúmeros torneios. Galera, essa aí, ó, é a afirmação de Bruno, ó. Você está errado, pois meu time é multicampeão de inúmeros torneios. Meus amores, eu já mostrei que o pois ele faz o papel aqui do si. E no português, o si tá no meio. É normal, essa frase está na ordem direta. Mas no raciocínio lógico, não. Lembre, se o pois estiver entre vírgulas e deslocado após o verbo, ele faz o papel do então. Já mostrei isso. Português versus raciocínio lógico. Mas o pois aí dá a ideia do se. Si. Essa frase é o quê? Se meu time é multicampeão de inúmeros torneios. Então você está errado. Então, galera, uma proposição é essa aqui, ó. Meu time é multicampeão de inúmeros torneios. Vou chamar de A. E a outra proposição aqui é o quê? Você está errado. Galera, quantas proposições distintas eu tenho aí? Duas. Como é que eu calculo? O número de linhas, uma tabela verdade. É né? 2 elevado a n. Quem é o n? O número de informações distintas. Quem? Meu time é multicampeão de números torneios. E a outra. Você está errado. São duas. 2 vezes 2, quantas linhas? 4. 4, qual é a resposta? Lady B, Lady B. Lady B, Lady B, se ele quisesse reescrever a frase, como é que eu leio essa frase? Se meu time é multicampeão de inúmeros torneios, então você está errado. Veja gente, Ó, prova ontem da PM Santa Catarina para o cargo de oficial, já caiu pedindo número de linhas. Ó, tá vendo? Beleza. Vamos pra próxima. Questão 4. Galera, ó, uma questãozinha. MPE, ó, analista contábil, Sebraspzinha. Galera, quem conhece o método Sormani sabe que a gente não precisa... Construir tabela verdade para qualquer questão no mundo de tautologia. Perguntou se é tautologia, contradição? Siga o método. Sebraspe só tem três casos. Esse é um deles. ó. Eu resolvi essa questão na revisão do concurso da PM Santa Catarina. Quando foi ontem no domingo, caiu uma igual. Primeira coisa, ó. Ele está dizendo aí, assinale a opção cuja proposição lógica representa uma tautologia. Gente, o que é tautologia? Tautologia é uma proposição composta sempre verdadeira sempre verdadeira. E um caso que a gente bate lá dentro dos nossos cursos é, galera, toda vez que você tem o se si e somente se si como conectivo principal, quando é que isso vai ser uma tautologia? Quando o que vem antes do se si somente se si, e o que vem depois do se si somente se si, forem iguais. Por que isso? Gente, quando a gente aprende a regra do se si e somente se, si, né? Lembra do gilet corta dos dois lados? Qual é a regra do se si somente se si quando nós estudamos? O se si somente se si dá ideia de igualdade. No se si somente se, si, uma frase é verdadeira quando o que acontece de um lado Acontece do outro. Ó, oh, como eu tenho se si e somente si, só vai ser verdade quando? Quando os valores forem iguais. Por isso, toda a questão da sebraspizinha, que o conectivo principal, o que liga a estrutura, o esqueleto, for o e somente si, quando é que eu tenho uma tautologia? Quando o que vem antes e vem depois são iguais. E aí veja. Ele quer saber quem é tautologia. Olha a letra A, ó. Ele botou aqui na letra A. P, então, Q. É o que vem antes da dupla seta. E o que vem depois? Não, P ou Q. Galera. Todo mundo sabe que essas duas coisas aí são iguais, são equivalentes. Lembra da equivalência do sim então? Ó, quando eu tenho um sim então, o sim então não pode virar ou. Lembra? Neymar sentou. Pessoal, o que é o Neymar sentou? O sim, então, vira ou negando a primeira e mantendo a segunda. Ó, quando eu tenho um sim, então. Quando é que um sim então ele vira ou. Quando eu nego a primeira, mantenho a segunda. E troco o sim então por ou. Um sim então ele vira ou negando a primeira parte. E mantendo a segunda... Então, galera... O que vem antes da dupla seta... E o que vem depois da dupla seta... São iguais... E coisas iguais... Ligados pela dupla seta... Sempre vai ser verdadeiro... Ou seja... É uma tautologia... Resposta... Já na letra o que, gente? Letra A... Gente sebrar as não quer que você construa a tabela um monte de gente perde tempo não faça isso vamos ver a letra B só para você ver ó a letra B Será que isso aí é uma tautologia vamos lá quando eu tenho a dupla seta quando é que eu tenho uma tautologia quando esse lado foi igual a esse gente isso aqui ó é a negação do outro como é que eu nego um ou? Nego tudo e troco o ou por i. Vai ficar assim, ó. Não, p. Troco o ou por e. Nego o que fica não, que. E vou repetir o resto, ó. E vou repetir aqui o resto. Amores. Olhe para um lado e olhe para o outro para ver se são iguais, ó. Esse lado e esse lado são iguais? Não, gente. Quando eu digo são iguais, são equivalentes, gente. São diferentes. Claro que não P e não Q é diferente de não P ou não Q. Isso não é uma tautologia. Gente, subentende-se aqui que você sabe o que é tautologia. E subentende-se aqui que você sabe as regras da tabela verdade. Quem está iniciando no raciocínio lógico, dá uma olhadinha no vídeo meu aí que eu coloquei, que é um mini curso de lógica. Tá? E outra coisa. Quem vai fazer provas da Sebrasp, dá uma olhadinha aí numa aula que eu coloquei, que é As Bancas Inovando. E eu já tinha chamado a atenção sobre isso. Sebrasp usando termos que ela nunca utilizou, como quem é a contrária da condicional. Ninguém mostra isso, eu mostro. Quem é a contrarrecíproca da condicional. Dá uma olhadinha, que eu já resolvi questões 2023. Tá? Esse vídeo tá aqui no canal que tá na, lá onde tem lá Bancas Inovando e a Sebraspinha inova. Por isso que eu digo, você tem que estar antenado na prova. Prova foi ontem, eu já trouxe para resolver. Veja o que eu falei a vocês: ó, olha essa! Quando foi? Olha essa, filho! Ó! PM oficial. Gente, essa prova foi ontem. Já tá aqui, ó. Semelhante a essa, gente. Ó, que eu resolvi na revisão. Quando eu digo a vocês que a gente acerta sempre. Ó. Assinale a opção que corresponde a uma tautologia lógica. Gente, ele quer uma tautologia. E galera, olha o conectivo principal que eles botaram. Se e somente se. Quando é que eu tenho uma tautologia? Quando eu tenho si somente si. Quando um lado foi igual ao outro. Galera, olhe para isso aqui na letra A. Isso aqui que está desse lado é a mesma coisa que isso que está desse lado? Gente, claro que não, né? Onde é que não p e q é a mesma coisa que não p ou q? Então isso não é tautologia. Ó, se tivesse isso na prova, A e B se somente se B e A. Gente, isso aqui e isso aqui são iguais. Porque no raciocínio lógico, você falar A e B é a mesma coisa que falar B e A. É a mesma coisa. Então, isso aqui é uma tautologia. Toda vez que você tem na hora da prova, tá? Toda vez que você tem na hora da prova um se si, somente se, si, quando é que isso vai ser uma tautologia? Quando o que tiver antes da dupla seta e depois da dupla seta forem iguais. E assim, deixa eu dar uma dica a vocês. Sempre quando você pegar questões múltipla escolha, porque correto e errado é de boa. Mas quando você pegar questões múltipla escolha na hora da prova, você testa a letra A. Se não tiver resposta, vá lá pra frente. Para E, para D. Porque ele quer que você saia testando. Olha aí a letra E. Isso aí é uma dupla seta. Vamos olhar se o que está antes da dupla seta e depois da dupla seta, são iguais. Meus amores, lembra que quando eu tenho o sim, então, eu posso transformar o sim, então, em outro sim, então. É aquela equivalência que a gente chama de contrapositiva, que caiu agora recente na prova da Sebraspzinha, Nessa aula de Bancas Inovando, assistam, ele trouxe o termo que é usado muito no espanhol, contra-recíproca. Gente, quando você tem um sim, então, se você negar as duas e inverter, que é o que eu chamo de negin, você tem uma frase equivalente. Equivalente. Então, veja. Isso aqui, isso aqui é um sim, então, ó. Negue isso aqui, negue isso aqui e troque de posição. Vai ficar como? Não que, vem pra cá que, repito então, não p negando, vem pra cá p. Gente, esse lado aqui e esse lado aqui, ó. São iguais. Ou então você poderia partir daqui, ó. Se eu negar isso aqui, negar isso aqui e trocar de posição, vai dar isso aqui, ó. Ou seja, gente, o que tá de um lado e o que tá do outro, gente, são iguais. E o que foi que eu mostrei, gente? O que foi que eu mostrei? Coisas iguais ligadas pelo se si, somente si. É sempre verdadeiro. E onde é que aparece aí como resposta? O Guilherme Santiago, Patrícia, o Carlos Sampaio, todos dando feedback dizendo: professor, acertei na prova da PM Santa Catarina, porque aprendi com outros professores fazendo por tabela verdade acabou. Quando eu digo que aqui a gente é diferenciado, nós somos diferenciados. Bom dia, minha amiga Débora. Bom dia, bom dia. Bom dia, Lê. Bom dia, Priscila. Galera, joga esse vídeo aí nos grupos. Pede pra galera, joga nos seus grupos, diga conheça o Exatas para gabaritar, porque gente, para que a gente tenha força e continue esse trabalho aqui, a valorização da gente é essa. Veja que eu não coloco aí PIX, faça a doação. Não peço. Não peço. Não peço. O que eu quero é curta os vídeos. Quando acabar o vídeo, comenta os vídeos. Chama a galera e pede pra seguir. Tô satisfeito. Fala bem do nosso trabalho, tô satisfeito. Não quero pique nenhum seu. Vamos pra próxima. Gente, a questão aí, ó. De número 6, ó. Eita, um bônus, ó. Vou numerar essa aqui como questão 5.1, ó. Ó. Vou numerar essa questão aqui como questão 5.1, ó. Tem um toque, viu? Questão. Ó cinco ponto um tá assim pronto ó questão cinco ponto um vamos lá botei ainda questões a mais, olha, porque a próxima, ó, é a 6. Então, questão 5.1, uma questãozinha de análise combinatória, ó, que foi da prova aí, ó, do MP. No Arraial Flor de Maracujá, se apresentaram as quadrilhas Luz do Sol, Unidos do Marmoré e Fruto Amazônico, composta respectivamente de 15, 17 e 18 dançarinos. Vou botar aqui a mesma cor. Ó. Luz do Sol. Que tem 15. Unidos do Marmoré. Que tem 17. E Fruto Amazônico. Que tem 18 dançarinos. Deseja-se escolher... Desse total de 50 dançarinos... Que compõe as três quadrilhas, dez dançarinos para formar um grupo especial de dança folclórica, de tal modo que três sejam da luz do sol, ó, botar a mesma cor: três sejam da luz do sol, três sejam do Unidos do Marmoré, mesma cor e 4 da fruto amazônico. Assinale a opção que apresenta o número de maneiras de se fazer a escolha mencionada na situação hipotética. Gente, essa questão muita gente errou porque não soube organizar. Eu já falei, ó, toda questão que fala em grupos, equipes, comissões, e não diferencia os cargos, as funções são iguais, é um problema de combinação. Você tá pegando aqui, ó, 15 dançarinos, tá combinando, dos 15, você tá escolhendo 3. Tô combinando 17 dançarinos, dos 17, tô escolhendo 3. Estou combinando 18 dançarinos. Dos 18, estou escolhendo 4. Galera, perceba que ele escolhe os dançarinos, só que ele não diferencia os cargos. Se dissesse assim, ó, um dançarino vai ficar responsável pelo compasso, o outro vai ficar responsável se ele estivesse delegando para os dançarinos que estão escolhendo funções diferentes, seria arranjo. Mas aqui as funções são iguais, todo mundo é dançarino. E se a ordem dos elementos não importa, é combinação. Professor, eu vou somar ou vou multiplicar? Ele não botou soma no texto. Mas eu vou multiplicar, porque você está escolhendo o quê? Três da luz do sol, e três da unidos do marmoré, e quatro do fruto amazônico. Ó. Vou multiplicar. Galera, você pode usar a fórmula ou se não, usa a minha dica, ó. Usa a dica, vai ser bem rápido. Muita gente errou essa questão porque não soube organizar na prova. Mas é você pode testar, eu vou ensinar. Vamos lá. Como é que eu faço esse tipo de questão, ó? Sempre você olha para o menor. O menor aqui é quem? 3. Aí você bota três bolinhas em cima, três embaixo. O menor aqui é 3 Três, três bolinhas em cima. Três bolinhas embaixo. O menor aqui é 4. 4 em cima. E quatro embaixo. A bolinha é uma frescurinha, só para ficar mais fácil. Em cima você reduz o maior a partir dele, a partir do 15. Ó. 15, tira uma unidade. 14. 13. E embaixo você reduz o menor. A partir dele, ó. 3. 2. 1. Mesma coisa. Em cima, reduz o maior. A partir dele, 17. Tira uma unidade. 16, 15. E embaixo, reduz o menor. 3, 2. 1. Mesma coisa aqui, ó. Reduzo. A partir do 18. 18, 17, 16, 15. E embaixo quem? O menor. 4, 3, 2, 1. Gente, vamos organizar isso aqui agora. Vamos lá. Ó, 15 por 3 sobra 5. 14 por 2 sobra 7. 13 por 1 sobra 13. Beleza. Aqui, vamos simplificar aqui as coisas para ficar mais simples. Ó. 15 por 3 sobra 5. 16 por 2 sobram 8. Sobrou quem? 17. 8 e 5. O 1 não conta embaixo, né, gente? Beleza. Veja a banca, viu? Como ela foi maliciosa. Vamos lá, vamos simplificar aqui as coisas para ficar mais fáceis. Ó. Você simplifica, gente, do jeito que você quiser, tá? Mas você pode simplificar aqui, ó. 16 por 4. Sobra 4. Ó, Vou botar até a mesma cor. Ó, 3 vezes 2 vezes 1 dá 6, né? E aqui é 18, ó. 18 por 6 sobra 3. Então vai ficar quem aqui, ó? 3 vezes 4 vai ficar quem aqui, aqui? 12 vezes 17 vezes 15. Gente, olhe para as alternativas aí, ó. olhe para as alternativas. Vamos lá, ó. aparece nas alternativas o 15. O 15, não, né? Aparece nas alternativas. O 17 aqui, ó. 17 vezes 17. 17 vezes 17 dá quem? Vou botar aqui. Da 17 ao quadrado. Tá aqui, ó. Tá vendo que aparece em todo mundo? Aparece na alternativa o 13. O 13. Ó, o 17 ao quadrado vezes 13 aparece em todo mundo. tô vendo aí? Pessoal, aparece aí o 50 em todo mundo. Gente, se você quisesse... E aparecer aí os 50. Por exemplo, você podia escrever aqui, ó. O 8 como 4 vezes 2, se você quisesse. Ver se não ia aparecer o 50, ó. Se não, gente, você fazia o produto normal. Mas vamos lá, ó. 8 aqui. 8. 8. É quem? 4 vezes 2. Vamos fazer aparecer os 50. Vamos lá, ó. Veja, viu, ó. 5 vezes 5, 25. 25 vezes 2, 50. Tá vendo, ó? 50. Só ficou aqui, ó. Gente, aí se você quisesse, você podia brincar, tá? Mas nem todo mundo ia ter esse raciocínio na hora da prova, tá? Se você quisesse, você podia fazer esse produto aqui, ó. Que sobrou, ó. 7 vezes 12, vezes 15, ó, 7 vezes 12, vezes 15, vezes quem? Vezes 4, multiplique aí, 7 vezes 15, vezes 12, vezes 4, 7 vezes 12, vezes 15, vezes 4, daria, ó, 5.040. E, gente, se você olhar aqui, ó. Ó. Se você olhar aqui. 17 ao quadrado, vezes 13, vezes 50. E quem é 7 fatorial, quando a gente aprende? 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Esse produto... Dá exatamente 5.000 e quanto? E 40. Então, ó, a resposta aí, ó, letra, letra E. Gente, subentende-se que você já estudou análise combinatória. Professor, eu tenho dificuldade, gente. Tem uma aula aqui no canal de análise combinatória 0800. Eu mostro tudo isso aqui. Pessoal, e se eu não quisesse pegar aqui o 8 e transformar em 4 vezes 2? Você fazia o produto e aí ia fazer 5.040 vezes 50 e ia aparecer isso aqui. Então, gente, na hora da prova de dificuldade da galera, foi organizar. Então, tá aí, ó. Entre a 5 e a 6, eu botei aí, ó a 5.1. Vamos para a próxima. Gente, questão 6, ó, uma questãozinha envolvendo probabilidade, tá? Probabilidade cai mais do que Neymar. Vamos lá. Na tabela a seguir são apresentados os resultados de uma pesquisa realizada em um ambulatório médico a respeito dos atendimentos executados em determinada semana. Cada um dos, desses atendimentos gerou um prontuário. Tá aí, ó. A especialidade e os pacientes atendidos por idade. Gente, questão agora, ó. 6 de 8 de 2023. Vamos lá. E ele diz assim: ó, a partir dessas informações, infere-se, né? Conclui-se que a probabilidade. De se escolher ao acaso, ó, a probabilidade de se escolher ao acaso um paciente que não tenha idade entre 25 e 59 e que tenha sido atendido na ortopedia ou na clínica geral é, gente, vamos lá. Probabilidade é sempre o que O que eu quero que aconteça dividido pelo todo. Ou seja, são os casos favoráveis sobre os casos possíveis. Vamos lá. Cuidado com essas questões que ele dizem assim, ó. Qual é a probabilidade sabendo que não é homem? A partir do momento que ele diz que não é homem, você exclui do todo os homens. Ah, qual é a probabilidade sabendo que é mulher? Se sabe que é mulher, só interessa as mulheres. Ó, oh, olha o que ele disse na questão. Vou botar aqui a tabela. Ele diz assim: ó, oh, vê a probabilidade de um paciente que não tenha idade entre 25 e 59, gente. Se não tem idade entre 25 e 59, isso aqui não interessa, ó. Isso aqui, ó, vai embora. Por quê? Porque aí na tabela, ó, é quem tem entre 25 e 59. Só que a questão diz que o quê? Que ele não tem idade entre 25 e 59. Então, gente, automaticamente isso vai sair. Beleza? Joia? Então, só me interessa quem, ó. Quem é aí o total? Você tem aqui, ó. Vamos lá, ó: 60 com 80, 140, 140 com 70, 210. E aqui eu tenho quantos? 70 com 110. 180, né? Não é isso? Beleza? Então, ó. Eu tenho aqui, ó. 60 com 80. 140. 140 com 70 dá quanto? 210. Beleza, gente? Tranquilo? E aqui você tem quantos? 70 aqui, ó. Com 110. 180, né? 180 aqui com 20 dá 200, né? Mas vamos fazer assim. Boa, apaguei, ó. Vamos lá, vamos voltar aqui. Gente, ele disse na questão: a probabilidade de se escolher, ao acaso, um prontuário de um paciente que não tenha idade. Entre 25 e 59. E que tenha sido atendido na ortopedia ou na clínica geral. Gente, ele disse na questão que não tenha idade entre 25 e 59. Foi por isso que a gente, ó, pegou isso aqui, ó. E vai o que, gente? Excluir. Tranquilo? E aí ele diz, ó. A pro, é, aqui, ó. A probabilidade de se escolher um acaso. Um prontuário de um paciente que não tenha idade entre 25 e quem? E 59. E que tenham sido atendido na ortopedia ou na clínica geral. Vamos lá. Atenção. Como é que eu calculo probabilidade? O que eu quero dividido pelo todo. Vamos lá. Gente, se você olhar aí, tá? Se você olhar aí, quando ele diz a probabilidade de se escolher o acaso um prontuário de um paciente que não tenha idade entre 25 e 59, então tá não pode ter idade entre 25 e 59 e que tenha sido atendido na ortopedia ou na clínica geral, gente. Ortopedia ou clínica geral você tem aqui 60, aqui 70. Aqui 70, aqui 20. Quanto eu tenho aqui, então? 60 com 70, 130, 130 com 70, 200, 200 mais 20. 220. Isso é o quê? Aí, a probabilidade de se escolher ao acaso um prontuário que não tenha entre 25 e 59, por isso que eu cortei isso aí, e que tenha sido atendido na ortopedia ou na língua geral. Então, aqui eu tenho 220. Profe, e quem é o todo? O todo é 210 com 290 com 120, isso dá quanto? 620, ó. 620. 20 Galera, posso cortar aqui 0 com 0? Ó, se você pegar gente 22 aí e dividir por 62, isso vai dar aproximadamente 0,35. E 0,35 é o que? Superior a 0,33. Letra. Letra E. Então, gente, muita gente. Perdeu essa questão por besteira. Lembre, ele disse a probabilidade de se escolher ao acaso um prontuário que não tenha entre 25 e 59 e que tenha sido atendido na ortopedia ou na clínica geral. Por isso que eu excluí esses que tinham entre 25 e 59. Então, somando isso aí, eu tenho 220, no total 620. Isso é 0,35 mais de 0,33. Gente, por aplicação de fórmula. Beleza? Ó, questãozinha agora, né? Vamos para a próxima? Gente, questão 7. Ele diz assim: na tabela a seguir estão mostradas as três primeiras colunas da tabela verdade referente a essa proposição no qual V corresponde ao valor lógico verdadeiro e F ao valor lógico falso. A partir dessas informações, assinale a opção que apresenta a sequência de valores, V ou F, da última coluna da tabela verdade associada de cima para baixo. Ele quer isso, gente. Ó. Que então R ou P, gente, sempre na maioria dessas questões eu mato a questão sem precisar analisar a tabela toda. Ó. Vamos ver se está nessa aqui. Vamos lá. Ó. Eu já faço isso aqui, ó. Veja, ó. Vamos lá. Você tem aqui, ó. Você tem aqui um parêntese que a gente vai resolver. Um parêntese. Eu vou resolver isso aqui que está dentro ainda. Tá? Vem o conectivo OU. Que é o Vzinho aí, ó. O OU. Só com isso aqui. Veja, viu? E aqui tem a proposição P, ó. P já tem os valores dela aqui, ó. Quais são os valores? 4V. 4V. 4F. Gente. Pode ter certeza que nós sabemos já o resultado das quatro primeiras linhas. Professor, por quê? Porque, gente, isso aqui é um ou, ó. No ou, apareceu verdadeiro, a frase já é verdadeira. Então, ó, as quatro primeiras linhas aqui, ó, já são verdade. Ó. A banca tá ficando esperta, ó. Porque geralmente já dá para matar a questão, a banca tá ficando esperta. Então, eu vou ter que resolver o que tá dentro do parêntese. Ó. Eu tenho que olhar aí dentro do parêntese o que? O que com o R ligado pelo sim então, né, ó? O sim então só é falso na onde? Na vera ficha. Então, vamos lá. Qual é o único caso na tabela que dá vera ficha? Aqui vera ficha e aqui vera ficha. Só dá vera ficha nesses dois, né? E a vera ficha no sim então, ó, lembra, lembre gente, ó, é o q com o r o q com o r ligado pelo sim então, só dá falso na vera ficha. Então, ó, só vai dar falso na onde? Aqui. Dá falso. Vera Fischer. E aqui. Dá falso. Gente, o Vera Ficha que é o vai, fuder, fudeu, né? A Vivi Fernandes é toda falsa. Só para memorizar. Então, falso. Gente, nas outras linhas. Não tem nenhuma Vera Fischer, ó. Então aqui vai dar tudo o quê? Verdadeiro. Acabou. Gente. Qual é a regra do OU? O OU é a mulher Amélia. É aquela mulher que ela não é besta. Mas é aquela mulher que basta falar para ela pelo menos uma verdade, ela está satisfeita. Então, no OU, apareceu ver, a frase é verdadeira. Então, ó, verdade com falso no OU dá verdade. Falso com falso no OU dá falso. Verdade com falso no ou da verdade. Verdade com falso no ou da verdade. Então, ó, seria isso, ó. 4V 5V né? seguido, ó. 5V Depois FVV. Onde é que eu tenho isso como resposta? 5V Ó, uma, duas, três, quatro, cinco V F v, v, letra B. Gente, uma questão do MPE 2023. Quando eu digo a vocês que é importante treinar questões da banca, é a maior verdade, tranquilo? Vamos lá, gente! Essa questãozinha aqui, ó. Uma questãozinha da prova de ontem. Ó, toda vez que tiver no seu edital problemas aritméticos, problemas aritméticos, entra também isso aqui. Porcentagem. Veja que questão simples: uma pesquisa revelou que 45 policiais. 45% dos policiais militares de Santa Catarina haviam sido sufistas. E entre esses, esses quem? 45%, 30% deles construíram suas pranchas de SUF. Com base nessa situação hipotética, é correto afirmar que a porcentagem de policiais militares de Santa Catarina que tenham sido sufistas e que construíram as suas próprias pranchas de surf é. Galera, quantos por cento dos policiais militares são sufistas? 45%. Ó, esses caras são sufistas. E 30% deles, deles quanto? Dos 45. Ó, 30% dos quarenta e cinco construíam ó, construíam suas próprias pranchas. E aí ele está dizendo quantos são sufistas e construíam. É só calcular, 30% de 45%. Acabou. Professor, como é que eu calculo porcentagem rápido? Primeiro, porcentagem de porcentagem a resposta é sempre uma porcentagem. E como é que eu calculo rápido isso, ó? Como é que eu calculo 20% de 30%? Gente, é só pegar isso aqui, ó, multiplicar e voltar duas casas. Ó, 20 vezes 30 dá 600, né? Volte duas casas. Uma, duas. Fica 6, né? 6 o quê? Cento. Mesma coisa aqui, ó. Porcentagem de porcentagem. A resposta é uma porcentagem. Você vai fazer aí 45 vezes 30. Isso aqui vai dar, ó. Ó. Isso vai dar. 45 vezes 30, 0 vezes 5. Aqui é zero, né, gente? Ó. 0. Vezes 5 que é zero. Vou botar assim, tá? Então, vai ficar quem aqui, aqui, ó, zero. Aqui é zero. Tá, então, esse produto dá 1350, ó, voltando as casas, dá quanto isso? 13,5%. Onde é que tem aí? 13,5%? Superior a 11%, inferior a quanto? A 16, ó. Letra correta. Lady B, Lady B, Lady B, Lady B. Gente, olha, olha que questão de porcentagem. E eu já tinha resolvido questões desse tipo. Quando eu digo a vocês, gente, que o foco é importante, ó, esse assunto aí são os probleminhas aritméticos. Tranquilo? Beleza? Vamos lá para a próxima. Gente, questãozinha de conjuntos. Ó, oh, Uma pesquisa com participantes de uma festa tradicional de Santa Catarina revelou que 320 tinham experimentado a cerveja. Artesanal X. 200 não experimentaram a cerveja artesanal Y e 220 tinham experimentado as cervejas artesanais X e Y. Com base nessa sua ação hipotética apresentada, quantos participantes? Não experimentaram nenhuma dessas duas cervejas. Galera, questão manjada. Inclusive, já tinha resolvido várias desse tipo. Na revisão da PM Oficial Santa Catarina, nós resolvemos. Olha aí, ó. Questão de ontem, 13 do 8. Vamos lá. Questãozinha com conjuntos. Professor, por que questão com conjuntos? Essas questões que diz, ó, tá em um. Tá no outro, tá nos dois conjuntos. Vamos lá. Cerveja artesan artesanal X, cerveja artesanal Y. Sempre eu começo pela interseção dos dois, ó. Quantos experimentaram as duas? 220. Tá aí. 220. Tá? E aí ele diz, ó. 320 a cerveja X. 320. Gente, 320 é toda essa parte aqui, ó. É toda essa parte aqui, ó. Em verde. Que é X. Só que dos 320, já tem quantos aí dentro? 220, ó. 220 para 320. Falta quanto? Falta 100. O que seria esse 100? Só cerveja artesanal X, apenas cerveja artesanal X. Beleza. E aí ele diz, ó, vamos lá. 200 aqui é que é a informação ouro. 200 não experimentaram a cerveja artesanal Y. Gente, não experimentou Y. Quem seria 200? Olha, 200 seria essa região aqui que não experimentou a cerveja artesanal o quê? Y, gente, é essa região? Não, né? Ele está falando que não experimentou a cerveja artesanal Y, gente. Se não experimentou Y ou tá aqui ou tá aqui fora. Esse cara aqui e esse cara aqui, ó, são quem? Os 200, são os 200. Porque gente, 200 não experimentou y. Y é isso aqui, ó. Y é isso aqui, ó. Isso é y. Se não experimentou y, ou experimentou isso aqui, ou tá aqui fora. Então, ao todo se eu somar, tem que ter aí 200, ó. Galera, como aqui eu já tenho quanto? 100. Para 200, falta quanto aqui? Falta 100. Acabou a questão. O que ele quer? Quem não experimentou nenhuma dessas aí, ó, Gente, quem não experimentou nenhum é quem tá aqui fora, né? Que são 100 e o que é 100 aí? É superior a 90 e inferior ou igual a 110. Letra D. Tá vendo, gente? Eu já tinha resolvido inclusive numa aula aqui para Sebrasp, na aula anterior uma questão desse tipo. Pra galera que vai fazer TCDF, na primeira aula da TCDF, eu resolvi uma questão semelhante a essa. Quando eu digo a vocês que prova de raciocínio lógico, gente, de estatística, de matemática da Sebrasp, não importa o concurso que você vai fazer, não, viu? Você tem que pegar provas qualquer uma que seja. Seja nível médio, nível superior, não tem essa. Deve existir um parâmetro em direito, sei lá. Mas em raciocínio lógico, não, viu? Por isso que eu digo. Tem que pegar questões da banca. Independente de ser múltipla escolha correta e errado, tem que pegar questões da banca. Tranquilo? Ó! Tem duas questõeszinhas ainda aí, né? Galera. questõeszinhas Interessantes. Olha, 10, ó. Questãozinha agora, ó. Super recente da banquinha, ó, oh, assinale a opção em que é corretamente apresentado uma negação da proposição, todos os contratos foram celebrados em data anterior a 1º de 11 de 2022, gente, primeiro, ó, oh, ele quer negar o todo, Nunca eu nego todo com o todo e nunca eu nego todo com nenhum. Eu costumo até dizer, gente, o todo ele é muito, ele generaliza. Eu sou algo, eu só nego algo que generaliza com algo que particulariza. Nunca a negação do todo vai ser todo. E nunca a negação do todo vai ser nenhum professor e como é que eu nego todo ó já tá aí vera verão para lembrar ó como é que eu nego todo epa bicha não eu sou uma quase mulher professor e o que é o Epa esse é aqui de existe esse p de pelo menos um esse A de a algum. E ainda pode aparecer no lugar de existe, ó. O A no sentido de existir. Então, ó, todos os contratos foram celebrados em data anterior, a primeiro de 11 de 2022. Quem seria a negação? Pelo menos um contrato não foi celebrado em data anterior algum contrato, né? Algum contrato. O quê? Não foi celebrado, né? Algum contrato não foi celebrado. Em data anterior a 2021. Existe contrato que não foi celebrado, em data anterior a primeiro de 11 de 2021. Então, gente, existe pelo menos um algum e nega o verbo. Gente, onde é que eu tenho isso aí como resposta? Ó? Cuidado! Eu troco todo por existe pelo menos um algum e nego o verbo. Há contratos que não foram celebrados em data anterior, ó. Letra A. Olha o que o Sebrasp fez aqui, ó. Trocou anterior por posterior. Muita gente na hora da prova negou aí, ó. E marcou a letra E. Errou. Você troca o todo por algum? Pelo menos um. Existe. A no sentido de existir e nega o verbo. Apenas. Eu não modifico palavras. Eu não tenho que trocar o anterior por posterior. Beleza? Mantenho o anterior. Por isso, letra A de aprovação. Letra A de amor. Tranquilo? Vamos para a última. Gente. Já tinha feito uma questão semelhante a essa e eu já venho falando aí para galera. Pessoal, cuidado com o português na lógica. Vamos lá. Assinale a opção em que é corretamente apresentada uma negação da proposição. Você me acha linda. Porque você gosta de mim. Gente, esse porquê aqui, ele faz o papel do pois. Ele faz o papel do pois, tá? Então, ó, lá no português, esse porquê aqui, esse cara aqui, eles fazem o mesmo papel. E, gente. Esses caras aqui, ó, eles fazem o papel do si. No português, essa frase tá na ordem direta. Você me acha linda se você gosta de mim, mas no raciocínio lógico não. Isso aqui escrevendo era o quê? Se você gosta de mim. Então você me acha linda. E ele quer o que? A negação. Cuidado, tá? Se o pois o porquê tiver entre vírgulas e deslocado após o verbo, ele faz o papel do então. E aí, como é que eu nego sim, então? Gente, lembra que a negação do sim, então? É o marido safado. Professor, e o que é que o marido safado faz? Mantém a primeira e nega a segunda. Ó, vou manter a primeira, né? O que está entre o se si e o então? Você gosta de mim? Troco se si, então por e e nego a segunda. Você me acha linda e você não me acha Linda. Galera, como é que eu nego o sim, então? Marido safado. O que é que o marido safado faz? Mantém a primeira. É o mané, né? né ó? Mantém a primeira. Você gosta de mim? E porque sempre eu troco o sim então por E e nega a segunda. Então, gente, a negação seria. Você gosta de mim e você não me acha linda. Gente, e eu podia escrever assim, ó. Você não me acha linda e você gosta de mim. Galera, quando eu tenho o conectivo E, se você trocar de posição as proposições, não mude nada. Você dizer bem assim, ó. Amo o exatas para gabaritar e serei aprovado. É a mesma coisa de dizer serei aprovado e amo o exatas para gabaritar. Quando você tem o um conectivo E, se você trocar de posição, não mude nada, ó. Então, você falar isso, ó. Você gosta de mim. E você não me acha linda. É a mesma coisa de dizer. Você não me acha linda. E você gosta de mim. Gente. O que é que aparece aí na letra A? Você me acha linda. Mas é o I, né? E não gosta de mim, gente. Seria você não me acha linda e gosta de mim. O que apareceu aí foi você me acha linda. Não, é você não me acha linda. Beleza, tá fora, gente. Eu não nego um sim, então com outro sim, então. Ué. E o que é que aparece na letra C? Você não me acha linda. Você não me acha linda. Apesar de, gente, o apesar de ele age como um e, mas, porém, entretanto, tudo isso aí, embora, tudo sair da ideia do e. Você não me acha linda? Apesar de gostar de mim, ou seja, você não me acha linda e gosta de mim. É exatamente letra C, ó. Você já eliminava também a letra D e a letra E, porque a letra D e a letra E ambos são sim, então. E você não nega um sim, então, com outro sim, então. Então, gente, letra correta, letra C de casa. Tá? Beleza? Tranquilo? Então, gente, tá aí. Muito obrigado aí, galera, a todos vocês, tá? Gente, sigam nossas redes sociais, tá? A aula vai ficar gravada. Quem quiser esse material, eu vou colocar os rabiscos, as resoluções, dentro do meu canal do Telegram, tá? É só entrar no Telegram. Do Exatas para Gabaritar. Gente, quando acabar esse vídeo agora, comente aí. Isso é muito importante. Beleza? Gente, ficamos por aqui. Um beijão. Fui!